Não se mexam. 3, 2, 1, aí vai. Tinha que dizer para eles assim, pai, você não está entendendo nada. A maneira é pobre, mas eu sou muito feliz, eu sou dono da minha vida, eu vivo da maneira que eu quero. Prazer vir ao Óbidos, qualquer que seja a desculpa, Canimambo, chocolate, Carnaval, esta livraria tão autêntica, tão bonita.